Oi, gente. Deixe seu like, se inscreve no canal, clique no sininho para você não perder nenhum vídeo novo. Hoje eu trouxe aqui a Quimeleca, que é um tipo de slime da Acrylic. Oi! 7:03. 10. 3. 10. Gente, desculpa, mas eu perguntou ali. É melhor falar por aí. Eu vou me encontrar com ele para me botar junto. Vai, ele ainda vai dar confusão com aquele menino seco. Dá confusão com aquele menino seco e falso. Ai, Doja, tu tá querendo me enfiar? Ah, não, olha. Olha, tá igual a gente bota de sair, não, olha.